Eu me lembro de um caso, Dani, esse caso é um caso triste, mas que terminou bem. Foi um caso triste, mas terminou bem. Eu tive uma aluna aqui de coaching e ela um dia ela chorava comigo e ela dizia assim: "Eu não sei mais o que fazer, eu estou num ponto de desespero". O menino tinha 9 anos e ele só aceitava comer é uma chips, é assim que fala, né? Negócio de baconzito, esses negócios é uma chips, sei lá, esses salgadinhos assim. E até que um dia ela resolveu não comprar mais. E aí, sabe o que que ele fez? Ele se jogou no chão, e ela dizia assim: ele se jogou no chão feito uma barata. Ele batia os pés e as mãos e dizia: "Você não me ama! Você quer que eu morra de fome! Você não tem comida mais em casa!" E ela aos prantos, e ele aos prantos, e aí. Né, houve todo um trabalho que eu a conduzi, comportamental dela com ela mesma, e nesse momento ela se sentia a pior das mães do mundo, ela se sentia, ou seja, ela entrava total na chantagem que essa criança fazia, né? E ela dizia assim: "Não, mas aqui não pode comer, porque essa comida é ruim". Ela não sabia argumentar. Então, a partir dessas intervenções que a gente teve, que eu tive com ela passou a ter um posicionamento diferente, de se colocar. Primeiro, eu a levei a ver o quanto que ela amava o filho, que aquilo era mesmo uma distorção perceptiva da criança e que ela estava embarcando. Depois, como que ela queria agir em relação a isso? E aí, a gente fez vários ensaios de como que ela queria reagir. E foi muito bonito, porque quando ele começava a se jogar no chão, ela não comprava mesmo, mas é umas chips em casa. Mas quando ele se jogava no chão, ela se jogava no chão. Foi a decisão delas, daí foi a decisão dela. Não estou dizendo que você tem que fazer isso, porque a gente não sugere, não diz que você tem que fazer isso aqui. Essa foi a decisão dela. Ela decidiu que quando ele se jogasse no chão, ela ia também para o chão e abraçá-lo e dizer para ele: "Meu filho, eu amo tanto você que por isso não tenha uma chips". Então ela conseguiu estabelecer, primeiro com ela mesma, o um entendimento com ela mesma de que ela o amava muito e que por isso ela não tinha esse alimento, que seria um alimento que não faria bem a ele. Então aí ele começou a olhar para ela assim, estranhando, porque ela não chorava mais, ela não gritava mais, ela não batia mais porta. Ela simplesmente dizia: "Eu amo você. E por eu amar tanto você, eu quero que você coma de uma forma boa". E, enfim, as coisas foram se resolvendo a partir daí. Então, essa chantagem pode estar certo. Ele não aprendeu na internet. O sujeito aprendeu a fazer chantagem com a gente. Você pode estar certo disso. É verdade. E a gente pode até dizer, né, Márcia, ela começou a se sentir segura diante dessa decisão dela. E ele se sente seguro também para seguir o mesmo caminho. É muito bacana isso. Nossa, que maravilhoso. Muito bom mesmo. Eu quero só acrescentar uma coisa que deve ter, as mães devem estar assim: será que ela vai falar de comidinha, assim? O que que pode ajudar a gente? Criança que não come legumes? Porque eu só estou falando, né, de despensa e tal, mas eu quero falar assim. Quero falar que muitas. Uma dica, na verdade, né? Às vezes o filho não come, porque você bota lá uma cenoura com chuchu no prato dele. E aí ele não quer. A gente pode também usar artifícios como fazer umas receitas. Eu falei das receitinhas e estou repetindo porque essa é uma dica importante. Às vezes fazer uma receita que leve um legume dentro, né? Agora, se a criança já recolhe esse legume mesmo numa receita, aí tem que ser trabalhado, saber o que que está acontecendo, se tem algum bloqueio, porque às vezes, ó, quero dizer uma coisa para vocês. Existe a linha da chantagem, mas existe a linha da criança querer comer e não conseguir, tá? Às vezes eu explico isso para mãe. Às vezes seu filho, ele não está fazendo isso porque ele quer, ele não consegue. Então tem que ver o que que aconteceu na história alimentar dele, que hoje ele não consegue comer determinado grupo de alimento. Porque o fato dele não gostar de beterraba, gente, só beterraba tá tudo bem, né? E às vezes a gente entra numa paranoia, e eu vejo isso, às vezes a mãe fala assim: "Meu filho come mal". Aí a gente fala assim: "Deixa eu ver o prato. Bota aqui o antes e o depois para eu olhar". Eu falo: "Que isso? Você quer seu filho comendo mais que isso?" Então, às vezes é paranoia de mãe, porque eu sou assim também, não me incluo. A gente acha que a criança tem que comer mais do que ela consegue, mais do que ela precisa.
Então, tem que se respeitar muito isso. Preferência alimentar é uma coisa, dificuldade alimentar é outra. Quantidade, Dani, quanto que meu filho tem que comer para eu saber que ele está comendo bem? Eu sei lá, é ele que tem que te falar quanto que ele quer, ele vai saber a hora de parar. Por quê, gente? A parte da saciedade não foi formada ainda. Se eu fico ali, só mais um. Só esse, eu juro, vou embora. A criança não está aguentando mais, ela já está ali, ó, saturada. E você está forçando. O organismo dela já falou, ó, o cérebro já mandou a mensagem falando, ó, estou saciado e já vem mais uma colher. Eu não consigo trabalhar essa saciedade com essa criança. Quando der lá para a adolescência, você vai ter que voltar no meu consultório para eu controlar e não vou conseguir, porque ele perdeu a capacidade de saciedade. Então, quantidade é a criança que escolhe, tá? Lógico, dentro de uma normalidade, né? Você vê que seu filho não está comendo nada, aí a gente vai conversar depois, né? E Mas é isso que. nada, vamos entender, não é aquele nada percebido pela mãe. É nada mesmo, viu, pessoal? É nada mesmo. É meio Obrigada, inoculado. Márcia. Isso. Porque às vezes a criança come. Às vezes a mãe quer que a criança coma a mesma quantidade que ela serve lá. A mãe tem 70 quilos e come 300 gramas de Celsius. A criança tem, sei lá, 12 quilos, 15 quilos, 20 quilos ou mais, né? Porque 12 é mais bebê. Vamos botar aí, 30, metade do peso dela e ela quer que coma a mesma quantidade que ela comeria. Não tem como, né? A gente tem que respeitar a fisiologia, isso é muito importante. E cuidado com comparação. Eu fico com pena, porque assim, das crianças, porque as mães ficam assim, nossa, o filho do fulano, que pratão é aquele? Gente, os bebês comelões existem, normalmente são de mães que foram diabéticas na gestação, que nasceram gigues. A fome deles é uma fome extraordinária. E os bebês que vão comer bem, dentro de 10, um vai comer bem. Um. Então, os outros vão se relacionar com a comida. Estou falando de bebê, mas isso vale também para a criança que você, que é o seu filho, que cada um é um, né? Então, assim, a gente tem que ter essa calma de esperar o nosso filho comer e aceitar a quantidade que ele quer comer também.